Você tem um filho entre 8, 9 e 10 anos que sempre sonhou em ter um quarto só dele. Nessa faixa de transição, é notório que ele queira um lugar para poder estudar, assistir televisão, jogar videogame, dormir e até mesmo encontrar os amiguinhos. E justamente foi essa proposta que o Design de Interiores Ednei Evangelista trouxe para aqui, num quarto especialmente juvenil, para poder o seu filho poder brincar, fazer várias coisas. É verdade, Ednei? isso mesmo <laughs> é hoje a, a principal proposta aqui no quarto foi justamente trabalhar com essa faixa de transição que é a faixa que aquele, aquelas crianças já estão partindo meio que para a faixa etária do infanto juvenil uhum. então e eles não conseguem nem desligar um pouco do que ele era né? e já tem característica mais ou menos do que ele vai ser, ou do que ele está querendo ser. Um pré-adolescente, é vamos dizer assim. É, isso mesmo. Então, aqui você percebe, o colorido realmente representa toda a característica dessa fase, né? E, ao mesmo tempo, você já vai... É, brinquedos, né? Tipo, que representam mais essa coisa atlética, essa coisa, tipo, a, tem... Bola de basquete, tem saco de bater, uhum. então isso, isso realmente é, o que é a característica maior para a nova fase deles. Já é um gosto do qual eles já estão, né, meio que descobrindo ou vão, e vão se adaptar. Vamos mostrar o quarto todo, todo em detalhes. A partir daqui você tem brinquedos, tem livros, fala um pouquinho desse espaço. Isso aqui é uma estante normal, né, é toda modulada ela, ela tem uns módulos bem soltos e, e tem uma característica muito boa porque isso, você vai mudando a todo instante. Você pode jogar o vermelho para lá, o azul para cá. Uhum. Então, essa modulação, ela facilita muito. E também, é, ela dá, vamos dizer que um pouco de movimento dentro do quarto, né? Porque não fica aquela coisa de sempre. Para você poder alterar, tem que tirar ou comprar uma outra coisa, não. E o é. colorido também dá uma alegria no ambiente, né? É, porque é assim, questão criança e colorido sempre estão caminhando juntos, né? Uhum. É assim, a questão da cor, a cor sempre ela traz um... Ela traz um estímulo, então é legal que sempre que trabalhe essa coisa do estímulo para a criança, porque é uma fase que eles estão aprendendo tudo, tem realmente que ser trabalhado. Percebemos aqui que você não esqueceu da educação do menino, vou dizer assim, né? Numa escrivaninha, vamos falar um pouquinho dela. Isso é, é justamente a escrivaninha tem que ter, né? A característica dessa vez não foi colocar computador basicamente, foi realmente dar mais mão à criatividade e, e para dar um pouco da característica infantil, né, junto com o quarto. Né? Foi uma opção minha realmente e de trabalhar dessa forma, que é uma forma diferenciada e quebra um pouco o padrão. No caso que esse quarto são para dois meninos, né? Isso, são gêmeos. Gêmeos? É, aqui são gêmeos, né? Entre oito e dez anos, né? Hum é mais ou menos a o, o perfil que eu trabalhei para poder desenvolver todo o projeto aqui justamente para vocês é gêmeos as escrivaninhas iguais para não ter confusão não tem confusão é um para lá outro para cá e sobre a cama vamos falar um pouquinho é a cama a cama foi uma proposta a beliche realmente é diferenciado né uhum. ele quebra um pouco o padrão e, e caracteriza bem essa coisa infantil né e também meio que pré adolescente então foi uma opção e que realmente aqui, aqui tinha espaço para isso então é foi uma das alternativas que eu achei realmente para poder dar, dar um, um, um conceito geral dentro do quarto. Que dica você dá para uma pessoa que tem filhos? Gêmeos, até ou não, porque a gente observa que tem objetos ali, por exemplo, aquela Kombi ali pode ser usado até alguns objetos que foi do pai dele aqui, né? Que sugestão você pode dar para quem tá até com pouco recurso, mas que queira ambientar semelhante aqui? Dá para fazer uma coisa legal? Dá sim, é você pode botar a mão em obra também, é junto com o filho, e tipo assim, tem coisas que os filhos gostam de fazer, tipo pintar, né? Tem uns que gostam de pintar quadro. E realmente utilizar essas telas, né? E utilizar é, é, objetos que às vezes você já tem mesmo em casa. É, porque vai dar mais característica e mais personalidade ao espaço, né? Hum. Fica meio que um objeto de família. E o quarto aqui superou as expectativas? O público gostou? Aprovou bastante? Ah, gostou. Tenho, tenho tido uma resposta muito boa. Fiquei feliz com isso. Porque todo projeto que sai, eu meio que me preocupo com o resultado. E sempre, graças a Deus, assim sempre foi... É, sempre fui muito elogiado em relação aos ambientes que eu, que eu apresento. E esse foi mais um, mais um sucesso. Até os próprios garotos gostaram também. Ah, aqui entram e, e aqui tem que ser uma limpeza constante e a mudança, e assim, organizar o objeto sempre, porque não para aqui. Okay. Obrigada mais uma vez. Passa uma mensagem agora para quem queira se inspirar num ambiente como esse. É aqui é bom vir dar uma olhada, né? Porque aqui realmente está a representação do que é esse mundo. E tem características boas de decoração para você levar para sua casa.